aniversário. Que foi? Assim. O que você quer? A Fernanda tá cá, ela. É linda, a Fernanda tá cá. Conhece? Thank you.
Sesc Itaquera, que já recebeu o Pato Fu tantas vezes que eu realmente perdi a conta. Alguém sabe aí? Não sei. Em 21 anos de carreira, quase está difícil lembrar. Hoje, a gente tem o John, que é um menino bem levado, e ele está hoje com um filho muito especial para contar para vocês aí. Especialmente eu não estou tocando guitarrinhas e coisinhas assim, porque eu tive um acidente de skate. Pode parecer engraçado, mas é sério, quase me arrebentei as duas mãos, os patifãs, uma palavra, uma dúvida. Você precisa de skate aqui nesse quarto? Não, né? Todo mundo precisa de uma pista de skate para ter a chance de me arrebentar um instante antes do show começar. Bom, tocando as guitarrinhas hoje, está aqui em Borba. Que é praticamente um clone meu. Estou indo para tocar a minha parte aqui e tal. Então temos dois carecas hoje aqui fazendo a função que geralmente é só para um. Mas vamos lá, tudo vai dar certo. Eu queria falar que muita gente, sei lá, me fala assim: poxa, mas o John, guitarrista, tá andando de skate, é tão, né, quando em risco assim. Mas o John, quando ele não anda de skate, ele sonha que tá andando de skate. Então, assim, aí o cara da câmera me quebra. Então, eu acho que se faz bem pra gente, há riscos em tudo, né? Há risco em escorregar um plástico em casa, em tudo na vida. Então, a gente tem que viver cada momento, um de cada vez, e ser o mais feliz possível, né? Então, acho que ele pode continuar andando de skate. She was just 16 all alone when I came to be. She seems to be my mind.
Quer ver por quê? Ela faz a introdução de uma música muito conhecida.